Boa noite, quinta-feira, dia 6 de março de 2014, mais um TV Com Debate. Lembrando que o TV Com Debate vai ao ar de segunda a sexta, das 19 às 20 horas, com reprise ou reapresentação às 2h30 da manhã. Hoje eu tenho a grata satisfação de trazer o aniversariante, hoje o aniversariante, Dr. André Luiz, advogado e também comentarista do programa. Parabéns, Dr. André. 40 anos? 40 ou 35? 41. 41? 41, é. Diz que tem um amigo meu que tem 50 anos, e ele fala que tem 48, 49, vai abaixando, entendeu? Mas 40 e poucos, né? Quando chega nos 50, a gente começa a voltar para trás, Tá os certo. aniversários. Passou o Ano que vem eu carnaval vou fazer ainda, né? 50 de novo. Passou o carnaval na mansão na Ilhabela ou Não, não fui, não tive coragem de encarar o trânsito, de encarar 6, 8 horas de viagem até lá, não. Fiquei em Mas você é casa. advogado, podia adiantar os processos, Não, ia mas na quinta-feira à noite, não deu. voltava na Não, eu quinta-feira. pensei nisso, mas infelizmente os compromissos profissionais não permitiram que eu fosse na quinta-feira. Infelizmente não deu. Aí fez o rebula do nosso amigo Cláudio Mussi na sexta-feira. Participou lá. Participamos do Rebu lá e. Tava com o Rebu na quinta-feira, mas o Fabião fala pouco, então o André não falava muito, né? Então o André migrou para sexta-feira. Eu tô ligado, hein? Que o Fabião na quinta-feira monopolizou, o jogo foi para sexta-feira, né? Tem várias pessoas, então na quinta-feira ficou o Fabião, e um abraço pro Fabião e o Piolho, o Wilson Piolho. Professor Fabião. Ele fala bastante, com muita propriedade, mas fala bastante, né? E o Piolho fica só imitando o Maluf, o Lula e tal. Então, o André migrou do programa. Eu percebi que ele fugiu dos estúdios lá da Rádio Rock. Fui convocado foi para ficar na sexta-feira, junto com o R. Fortes, nosso querido amigo R. Fortes. Um abraço pro Tá R também, certo. Que ele assiste a gente. Um abraço pro R. Fortes também. Estava ontem comendo um salmão lá no Shopping Balneário. Um cara muito bacana, né? Ele é um grande gourmet. Eu encontro com ele sempre aí. E à minha esquerda, o Fulião, Nelson Rodrigues, que pulou o carnaval. Não tão bem quanto o Augusto Capodicasa, que estava no camarote lá com o Vitor Fasano, lá no Rio de Janeiro, com Gianni Kini e com o Chiquinho Scarpa. Um camarote que os italianos pararam. Nem o Ronaldinho Gaúcho, nem o Ronaldinho Fenômeno, desculpe, o Romário, tiveram tantas fãs como esse quarteto. Gianni Kini, Vitor Fasano, Augusto Capodicasa e o Chiquinho Scarpa, que esteve aqui no Ação e Reação há uns 15 dias atrás. Chiquinho Scarpa, né? Presença garantida lá no camarada da cerveja, né? Então tava os quatro lá, vendo a Mangueira entrar, o Salgueiro, tudo, entendeu? Tu pulou carnaval, Nas? Como é que é? Também tava vendo a Mangueira ou não? Não, eu me abstenho de assistir o Carnaval Carioca, porque eu passei aí período de carnaval muito tranquilo, até antes do carnaval, antes de mais nada, antes desse assunto de carnaval, eu queria dar uma boa noite a você, Filete. Faz Lógico. Tempo que eu não faço programa junto com você, e dar uma boa noite pela primeira vez fazendo um programa com o André. É uma satisfação enorme poder Grande estar prazer também. Dividindo essa bancada com o André, com o Filete. E também uma boa noite ao telespectador da TV Com em Debate, que sempre nos brinda com a sua participação. Agora, antes do carnaval, na sexta-feira que antecedeu o carnaval, certo. Eu até perguntei, estava aqui fazendo o um programa com o Rogério Conde, um grande abraço. Tiraram o sarrinho do filetinho, né? Eu até fiquei curioso em saber qual seria a fantasia que o Filete iria passar o carnaval. Então eu perguntei isso no ar, depois no programa seguinte o Filete não falou qual foi a fantasia que ele usou durante o carnaval. Não tive, fui platonista, mas foi a fantasia da Sandy Jovem. Graças a Deus, esse ano sem acidente, não tive o prazer de estar no Rio de Janeiro eu lá com o Augusto, nesse quarteto tão maravilhoso no Rio do Rio de Janeiro, né? Para ver a minha escola me Portela contou que passar. Foi aquele cachorrinho que a orelha é bem grande. Pluto, Pluto? Não. E é tudo pintadinho. Snoopy, que é? Mas acho que é mais ou menos o Snoopy, que era branco, era uma raça assim meio indefinida. Daqui a pouco você vai falar que era um Brooklyn. Orelhão, aquele Daqui a orelhão pouco comprido você vai... Com aquela roupa toda de pelúcia, pintada de branco, pintadinho de preto, assim. Daqui a Parecia pouco um dálmata um misturado com Daqui a pouco um Cocker Spaniel. Daqui a pouco era o Butre do Unidos da Tijuca, né? Parabéns pro Unidos da Tijuca, campeã carioca, com tema do Ayrton Senna, Mocidade Alegre em São Paulo e Unidos do Morro aqui na Baixada Santista. Parabéns para as três escolas aí campeãs. O Lima disse que fez um carnaval muito bonito. Ah, o desfile do... não assistiu, Quem? Mas... Unidos do Morro? É, disse que muito foi bom. Um... E a Eu vi um X9 carro alegórico lugar. Deles muito bonito, aquele é um tatu, né? O pessoal de Parintins veio aí, quatro pessoas para fazer os carros alegóricos. Eles contrataram aqui para muito Santos. Bem, muito bonito. E o nosso secretário aí, Raul Cristiano, um abraço para ele, que quer profissionalizar o carnaval. O que você acha, Nelson?
profissionalizar o carnaval, onde as empresas pagam, e tira esse ônus da prefeitura, né? Olha, eu dou meus parabéns ao Raul Cristiano, porque é uma posição que eu sempre defendi aqui nessa bancada, né? Eu acho que há uma necessidade da profissionalização, até porque isso vai privilegiar os cofres públicos de estar dirigindo mais as verbas para onde necessita mais, né? E as escolas, por sua vez, com uma relação mais aprofundada com as empresas privadas, vai trazer um benefício não só para as empresas, que vai fazer a propaganda de seus produtos, etc., mas também as empresas vão poder colaborar, dar a sua colaboração para a cultura nacional, né? Eu acho que é um papel relevante que uma empresa privada pode trazer à sociedade. E André, carnaval profissional, ano que vem, as escolas, porque 180 mil parece muito dinheiro, né? Mas para fazer um carnaval é meio complicado. Embora a escola venda fantasia, tudo, mas é muita coisa envolvida também. E para a prefeitura também é um ônus, né? É, com certeza. Eu acho que o Nelson resumidamente, ele disse tudo. É importante fazer. Nós já tivemos, ainda vinha ouvindo o pessoal do Rebu e o Fabião até chegou, fez um comentário que nos anos 70 o Carnaval de Santos chegou a ser o segundo carnaval do estado de São Paulo ou do Brasil, não me recordo agora. Do Brasil. Bem dele, porque acho que em São Paulo. E aqui é um celeiro de. Nós temos a X9 paulistana que nasceu, né? É uma afilhada da X9 Santista, quer dizer, a X9 é uma das escolas mais antigas do Brasil. Então, eu acho que Santos tem uma tradição, sim. O que eu acho que precisava voltar também são as brincadeiras de rua. Nós tivemos esse ano várias bandas, aí foi um sucesso, mas eu acho que tinha que voltar, tinha que organizar, voltar novamente o Banho da Dona Doroteia, que era um acontecimento muito bacana em Santos. Eu lembro ainda quando criança, a gente, criança não, meninote, né, adolescente de 15, 16, 17 anos, a gente ainda pegou, ainda curtiu esse banho da Dona Doroteia, que infelizmente, em razão da violência, começou a crescer, começou a ter problema de violência, drogas, etc., resolveram acabar, mas era uma festa muito tradicional aqui em Santos, e eu acho que deveria voltar, a prefeitura tinha que tentar ver se conseguia retomar essa tradição santista que muito mais de 100 anos aí, que era patrocinada na época pelo Saldanha da Gama, né, o clube de regata Saldanha da Gama, que ainda está lá, com todas as suas dificuldades, mas ainda é um clube histórico aqui de Santos. Lembrando a você, telespectador, que nós estamos no www.tvcomsantos.com ou no 3014-2341. Telefone daqui a pouco na tela, 3014-2341. Para você mandar sua dúvida, sua sugestão, sua crítica, estamos abertos aqui e o programa, na TV Com, faz o programa para você. No Rio de Janeiro, Nelson e André, celulares e cerveja foram achados no presídio de Benfica e até um caminhão de gelo entrando lá. Na revista, TVs por assinatura, ar-condicionado, TVs de 45, 42 polegadas, freezers, geladeira e churrasqueiras. A Polícia Militar falou que não sabia de nada no Rio de Janeiro e está para inquérito. Então, também os presos estão comemorando o carnaval aí com cerveja, televisão, entrando um caminhão com gelo lá, isto em Benfica, no Rio de Janeiro. Nelson. Bom, a palavra que me vem à mente, Filete, André e telespectador, é um verdadeiro escárnio, né? É uma coisa que não cabe no mundo isso. É um presídio militar, não é um presídio... O que é pior ainda, né? Que é mais grave ainda, porque um presídio militar a gente presume que deve ter a disciplina, né? Que é um dos principais aspectos aí do regime militar, é a disciplina, né? Que é carnaval, né? Acho que liberaram então... a cervejinha lá, né? Não, mas isso não tem cabimento. E veja, existe um traço. Infelizmente, ninguém é perfeito e nós não temos um país perfeito. Existe um traço da cultura nacional que, infelizmente, felizmente, nós deveríamos trabalhar, toda a sociedade brasileira deveria trabalhar para eliminar esse traço da cultura nacional, que é esse do jeitinho brasileiro, né? O descumprimento da legislação, a lei é para os outros, não é para mim, isso não me serve, né? Eu faço o que eu quero.
aquele cara que você vai conversar e fala, sabe com quem você está falando? Essas pessoas que, infelizmente, esse traço cultural que ainda existe no país, está em todas as camadas sociais, está em todas as profissões, indistintamente. Mas é um problema eminentemente cultural, né? Na medida que nós possamos evoluir, nós eliminamos isso, porque não é possível ninguém levar a sério nada. Se ninguém leva a sério nada, né, outros países também não nos levam a sério. Então o brasileiro fica com a pecha de ser uma pessoa que não se leva a sério. O brasileiro, se está num país A ou B, em qualquer outro país do mundo, não é levado a sério. Porque no seu próprio país acontece esse tipo de coisa. E quando se abre as manchetes internacionais e isso é colocado, nós somos ridicularizados constantemente por pessoas de outros países. Por esse traço cultural que a gente não consegue eliminar. Falta de disciplina, falta de cumprimento das leis, falta de cultura, falta de postura. Então nós precisamos rever uma série de questões, quer dizer, enquanto estão se construindo portos em Cuba, construindo obras na África, em outros lugares do mundo... Aqui nós estamos no leque-leque, né, Nelson? Com dinheiro público, nós estamos aqui no leque-leque, porque você falou bem. No Rio de Janeiro, teve uma cidade do Rio, que eu não vou nem comentar para não estragar a imagem da cidade, até por respeito à cidade, aos moradores de bem da cidade, que saiu um caminhão, apareceu na televisão, foi público... Um caminhão tocando funk e os adereços das pessoas que participavam do carnaval naquele caminhão e outros carros que acompanhavam aquele, que eu chamaria daquilo de um féretro, na verdade, eram armas. Estavam todos armados com fantasias de armas, rifles. Simulacro, né? Simulando aquela situação. Pessoas que acham que o crime é bonito, né? Que o país é um país sem lei, que podem fazer o que quer. E aí o exemplo aí do presídio, mais um traço cultural negativo do país. André, presídio em Benfica, no Rio, presídio militar, como você bem disse, e aí com cerveja, celular, entrou no caminhão de gelo, teve uma denúncia, a Corrida de foi lá e pegou. São quantos nomes aí que eu posso dizer que estão envolvidos nessa situação? Primeiro, corporativismo, né? Corrupção. Não me venham dizer que o comando... Ah, nós não sabíamos de nada. Sério? Impossível. Eu queria ver esse comandante, meia hora depois que a notícia passou, esse comandante tinha que ter pedido demissão, o comandante desse e que, quiçá, até o comandante da Polícia Militar do Estado, porque dizer, chegar na frente de uma câmera e dizer que não tinha conhecimento disso é... Aliás, ultimamente nós estamos atravessando uma fase de que eles falam as coisas, né, achando que nós somos idiotas, né? Eles têm, eles têm certeza que nós somos idiotas, porque a gente escuta cada coisa, dizer que vem um ministro do... seis ministros, né, do STF dizem que não houve formação de quadrilha. Agora vem o comandante, o comando da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro dizer que não sabia do que acontecia lá dentro. Quer dizer, como que passa um caminhão cheio de ar-condicionado, aparelho de som, televisão, filme? Eles colocaram filmes na internet dizendo, mostrando o ar-condicionado dentro da cela, dizendo, ah, aqui, ó, aqui é o poder. Ó. Quer dizer, É a falência total do Estado, né? Total, falência total Rio de tudo. Janeiro, porque... Infelizmente... O cara cometeu um crime e está na mordomia, desrespeito, né? É o desrespeito a todas as instituições. Nós estamos chegando numa fase, infelizmente, nós estamos beirando aí a anarquia geral, porque não se respeita mais nada, e o respeito não é da nossa parte. O desrespeito não é da nossa parte, o desrespeito é da parte daqueles que deveriam estar lá para garantir o respeito. Quer dizer que não é o povo que está desrespeitando a lei, lógico, existem os bandidos, existe o crime, etc, etc. Mas não é o cidadão de bem como nós aqui, como o trabalhador que pega o ônibus, pega trem, que apanha dos seguranças dentro de um trem para poder entrar dentro de um vagão. Não somos nós que estamos desrespeitando. São aqueles que nós colocamos lá, infelizmente, para garantir que a gente não tenha isso. Consumo de cocaína dispara no país. Segundo pesquisa realizada, o consumo da cocaína e do crack quadruplicou em 10 anos no país. Nelson,
consumo de cocaína e de crack. Eu não gostaria de acreditar que a gente está chegando no fundo do poço. Porque quando nós chegarmos no fundo do poço, só nos resta a barbárie. Né? E aí a barbárie, você não tem como manter o país no estado de direito. Né? O controle se esvai. E aí é a lei do mais forte. Isso é muito perigoso. Eu acho que os investimentos, principalmente do governo federal em relação ao quadro que está de impunidade no país, é gravíssimo. Né? É gravíssimo porque cada um que é solto, cada um que tem uma posição dessa no meio de comunicação, como o doutor André saltou muito bem, né? De fazendo graça dentro do presídio, onde eles fazem o que eles querem, e esse tipo de situação, o crime, o menor, a quantidade de latrocínios por menores aqui na região e no estado de São Paulo é enorme. E grande parte nem vai para os meios de comunicação. Né? Nós estamos numa situação grave. Não podemos fechar os olhos e achar que está tudo bem. Não é uma verdade. O que nós precisamos, cidadãos de bem, é cobrar, mas cobrar forte. Não é apenas cobrar por um meio de comunicação. Nós temos que fazer valer numa eleição, nós temos que cobrir os meios de comunicação com cartas, com reivindicações. A população tem que ir realmente para a rua. É necessário, porque se as autoridades não têm comando, se os gestores públicos, civis, não têm comando, então a população tem que se fazer presente. Eu vi uma imagem essa semana numa revista aí, semanal, que eu fiquei estarrecido. Aquela imagem eu até postei na rede social. Que, os policiais, naquela manifestação em Brasília dos Sem Terra, os policiais fugindo como se fossem carneirinhos, quando vem os lobos atrás, eles fugindo daqueles manifestantes que partiram para cima dele com violência, e eles ficaram acuados, eles fugiram com medo. Você via, o fotógrafo foi muito feliz porque ele pegou a imagem bem de frente assim, e você mostrou, deu para ver, é engraçado, né? A feição de medo dos policiais, de pavor, eles ficaram com medo mesmo, alguns já todos ensanguentados, porque incrível, que merece, acho que merece um prêmio essa foto, porque na hora que ele tirou a foto, você vê uma garrafa de água mineral voando assim na direção dos policiais. Foi uma foto muito feliz, muito bem feita, e mostrou, quando eu vi aquela foto, eu falei, nós chegamos no limite. Quando as instituições que estão lá para garantir a lei e a ordem não conseguem mais, não tem mais o controle da situação. Quer dizer, agora, nós estamos na mão da baderna. Você, voltando aí, não fugindo da pauta, essa questão do aumento no consumo de isso tem um aspecto sociológico, mas também tem um aspecto político muito grande. Porque nos últimos 10 anos está sendo feita uma política para acabar com a família, para destruir a família, para destruir os jovens, sistematicamente. Eu não estou falando em teoria de conspiração, não. Basta fazermos aí um apanhado geral. A educação, e não estou dizendo que é do partido A nem do partido B. É dos dois lados, da oposição quando está no governo, do governo quando está na oposição. Por isso que eu digo, só existem amigos, não existe... Parafraseando aí o Diogo Mainardi, não existe esquerda, nem direita, nem a oposição, nem, são todos amigos com um objetivo só, que a gente sabe qual é. Então, de uns 10 anos, 15 anos para cá, está tendo sistematicamente uma campanha para acabar com uma geração inteira ou mais até. Por quê? Porque é mais fácil de controlar um povo ignorante, um povo viciado no crack, viciado na droga, não tem como lutar, não tem como protestar. Os protestos vieram em junho, pacífico, o povo saiu nas ruas. O que aconteceu? Black blocs foram infiltrados. Quando começaram a aparecer, a identificar os black blocs, quem eram os black blocs? Funcionários da presidência da República, funcionários públicos. Infiltrados para quê? Para afastar o cidadão de bem dos
dos protestos. Fazer conflito, fazer conflito. Enfraquecer o protesto, é o que aconteceu, claro. Enfraqueceu. Ninguém acredita então, agora, mais, quebra pergunta, tudo, né? Faz uma pesquisa na rua se hoje o cidadão de bem iria fazer um protesto na rua. Não Mas vai é mais. Que tá. Por quê? Por causa do medo. Na Argentina eles fizeram uma coisa muito interessante, que quando havia essas depredações, as pessoas de bem que estavam fazendo essas manifestações, eles sentavam no chão. E aí aquelas pessoas que estavam depredando, a polícia identificava e prendia. Não tinha medo de prender. Ia lá e prendia. Né? Encarcerava os marginais que estavam destruindo o patrimônio porque público. Porque provavelmente lá não existem aqueles militantes dos direitos humanos, né? É. Agora, a gente entre tem aspas, que ver o seguinte... Direitos humanos entre aspas, né? No Brasil, direitos humanos tem que ser dito entre aspas. Acho que tem que ser direitos humanos para ambos os lados, né? Não apenas aqui, para um lado. Aqui os direitos humanos, ele é... Eu digo, entre aspas. Agora, o consumo de drogas, a gente não pode esquecer que havia um compromisso do governo federal em apoiar os estados e municípios na criação de clínicas, né? Na nova legislação que teve sobre a utilização e uso de drogas, para minimizar e poder dar uma resposta e uma solução para a sociedade em relação aos usuários, o governo federal... ele tinha a obrigação de estar subsidiando a feitura de clínicas para que estados e municípios pudessem atender a demanda de viciados. Não existe, né? Simplesmente agora, não existe. Mas falta isso, base, né? Falta escola, isso, falta saúde, educação, falta muita coisa, né? Isso acabou não acontecendo, né? Daqui a pouco acaba o governo da presidente Dilma, né? E eu digo sempre presidente, não presidenta, né? Não existe presidente. Da presidente Dilma. E não se resolveu nada em termos de clínicas específicas para tratar de problemas de usuários de crack, né? E de todos os tipos que vem de aumentando, drogas, né, Nelson? Que vem aumentando progressivamente. Cada dia é mais. Só você ver na rua, né? Cada dia mais. O Mauro Zanini do Gonzaga e a Luiz Zanini, parabéns ao André Luiz, muitas felicidades e um abraço. Não, obrigado, obrigado. O Murilo do Gonzaga, parabéns pelo programa, assuntos muito bons, propostos pelo apresentador, são atuais e ótimos. É o Murilo, parabéns Murilo, você que está deixando de ver novela para aguentar a gente aqui. A Liga do Boqueirão, meus parabéns ao prefeito pelo carnaval e pelo camarote maravilhoso que eu não fui convidada e paguei 12% a mais de IPTU. A Liga do Boqueirão faz uma brincadeira aqui e na mesma teoria Mara da Ponta da Praia. Filete, ontem o Cosme falou da venda de camarotes cortesia que eram para os funcionários públicos. Isso deve ser investigado. Foi o que eu falei. O Cosme deu a cara a tapa, deu o nome. Eu falei, olha, eu acredito que tem que pegar o convite e ver a numeração, né? Por exemplo, se você hoje pega um remédio, né? Um remédio, alguma coisa controlada ou tal, você tem o código de barras e vai ver de onde que saiu daquilo. Se foi de uma clínica veterinária, se foi de um hospital, de onde que saiu aquele produto. Número de lote e tal. É como um processo. Tem a filmagem no fórum, tal, tem toda aquela coisa. Então... realmente, foi falado pelo Cosme, a gente acredita tudo, mas como eu falei, o Paulo Alexandre Barbosa, secretário de Cultura, não deve saber disso. Agora, se aconteceu isso, no mínimo, próximo ano a distribuição tem que ser diferente. Quando o cara for receber o 13º, já ganhei o convite junto, já imprime no computador dele, eu não sei, mas se realmente o convite é para o funcionário público e vai ser vendido por 20 a 50 reais, conforme o Cosme denunciou ontem, é uma acusação séria. Agora, vê bem, é apenas uma acusação, é um indício, né? Temos que averiguar. E o Balsi vai averiguar isso, ele vai até o Cosme, vai nas fontes, pediu autorização para o nosso diretor-presidente Augusto Capô de Casa para ir atrás desse problema aí do carnaval. Parece que teve uma escola de samba também que estava brigando, segundo o Cosme, e teve uma reclamação da Unisanta, né, da TV Santa Cecília, né, que foi tentar filmar o começo do desfile dessa escola de samba, que eu não vou citar o nome, até para o respeito, como o Nelson falou, à comunidade, aos integrantes da escola que são pacíficos, que meia dúzia de bêbados e meia dúzia de chapuletados lá não podem destruir mais de uma escola toda, de uma comunidade, mas que impediram o pessoal do Santa Cecília de filmar a abertura da escola, a inicial da escola, né? Uhum. Porque estavam brigando os companheiros da própria escola, né? Então são denúncias que devem ser apuradas e as pessoas que fizeram isso devem ser punidas, né, Nelson? Não, sem dúvida. Inclusive, eu assisti o programa ontem, estava em casa, e o Balsi fez uma outra denúncia que eu achei muito importante, significativa, em relação aos carros alegóricos, né? Que, segundo o Balsi, disse que os carros exibiam ferrugem,
carros que poderiam causar acidente aos destaques. Né? Não todos, alguns, ele falou, alguns, né? Alguns, lógico, alguns. Problemas de segurança. Problemas de segurança. Eu até encaminhei uma pergunta aqui, o Balsi respondeu. Eu acho assim, nenhum carro alegórico poderia ir para a avenida sem um laudo. É exigível que um engenheiro de segurança faça uma fiscalização nos carros alegóricos e apresente um laudo para que as vidas humanas não sejam perdidas em pleno carnaval, como aconteceu no ano passado. Mas, Nelson, a Associação dos Engenheiros, quando teve aquele acidente, né, fora do percurso, com o carro da Sangue Jovem e tudo, eu desfilei naquele ano pela Sangue Jovem, né? Então, mas foi bem fora do percurso, lá na dispersão e tal. Não teve um esquema com a Associação dos Engenheiros? Com certeza teve. Não, mas teve até uma reunião que eles falaram que iam ajudar. Eu acho que eles participaram, né? Não, mas se participaram... Então tem que ver se a denúncia é verdadeira ou não, se né? Se houve... Veja bem, o Balsi fez uma denúncia ao vivo aqui ontem no programa, tá? Que ele mesmo testemunhou. Ele disse que uma mulher que pagou 60 mil na fantasia para ser destaque, falou que quando subiu lá no carro, falou assim, se ela for para frente, a senhora cai, atrás, a senhora cai. Então não fica quietinha aqui para não cair. Eu acho que é até... Não sei se foi piada, mas é uma piada. Veja bem, se há uma supervisão da Associação dos Engenheiros ou de qualquer... ator técnico nessa questão, pior ainda. Pior ainda, porque se o Balsi verificou que existe problemas em alguns carros alegóricos, é porque mesmo sob fiscalização, ou até que saiu alguém falhou, né? Houve falhas. Ainda assim houve falhas. Então isso não pode acontecer. Em nenhum momento, quer dizer, é aquele traço cultural que a gente falou há um tempo atrás, que sempre se encontra um jeitinho para resolver um problema fora das normas técnicas, fora da responsabilidade com a segurança do cidadão. É o jeitinho brasileiro, Nelson? Esse jeitinho, infelizmente, tem que ser eliminado. A lei do Gerson, o jeitinho brasileiro tem que ser eliminado. A gente tem que começar a cumprir lei, cumprir normas, seguir as regras. É tão poder... simples. Porque todo mundo sai ganhando, na verdade. Exatamente. Todo mundo sai ganhando. Ninguém é privilegiado. Todo mundo... Você vê, se acontecer... Tem um acidente, queima a prefeitura que não tem nada a ver com... Se acontecer um acidente, aí vai se ver lá, não, estava tudo dentro das normas, foi realmente um acidente, não houve nenhum agente facilitador, né? Realmente ocorreu, foi uma intercorrência que fora do controle. Aí, por quê? Porque estava tudo dentro da segurança, está aqui o laudo, está tudo bonitinho, a prefeitura fiscalizou, passou para o lugar por onde tinha que passar, não tinha curvatura na rua. Não, então, foi um acidente, né? Foi uma fatalidade. Fatalidade. Agora, uma pessoa compra uma fantasia, segundo o Balsi, de 60 mil reais, sai num carro alegórico e ele não pode se mexer porque a sua vida pode correr riscos, é um absurdo. Há de convir que isso não tem menor sentido, né? Gastar um carro zero quilômetro para você sair numa noite ou quiçá duas e a sua vida está em risco porque você não pode se mexer no carro. Você acha que é possível uma coisa dessa? Queria mandar um abraço para o Chalube, para o Mércio Chalube, pessoal do Jornal do Boqueirão, pelo... A marchinha que fizeram na terça-feira ali no Boqueirão, muito organizada. Teve um problema inicial ali que parece que a CT não estava sabendo do evento, então conflitou com a Polícia Militar lá, porque parece que não achava que não tinha um alvará de funcionamento daquele evento, né? Não tinha autorização, mas depois Humberto Chalouve resolveu tudo e foi uma coisa pacífica. A banda do Boqueirão lá, que é tradicional, um abraço para o Chalouve, Fernando de Maria, todo o pessoal do Jornal do Boqueirão aí, e continue aí com sucesso nessa empreitada. Queria mandar também um abraço para a Lene e para o Walter, do Gonzaga, que completam 35 anos de casados, né? A Lena aguentou o Walter por 35 anos, olha que beleza, né? Então, um abraço para vocês, né? Tô brincando e vamos continuar mandando as perguntas. Já respondemos 5 aqui, já temos mais 4. 30, 14, 23, 41, nós vamos a um rápido intervalo, é muito rápido. Todos os dias aqui na TV Com, a partir da meia-noite, o jornalista Pedro Alcântara leva até você as festas mais badaladas da Baixada Santista e Grande São Paulo. Eventos culturais e artísticos em entrevistas descontraídas e inteligentes. Oferecimento de Fratelli Fato. Rua Tolentino Filgueira, 77, Santos. E WhatsApp Santos, há 10 anos formando craques no inglês. No Gonzaga, Ponta da Praia e agora também em São Vicente. Venha conhecer o Quiosque Point das Tribos, oferecendo o que há de melhor na gastronomia japonesa. Além de sushi, sashimi e yakisoba, você encontra porções variadas, lanches e o melhor temaki da região.
Venha conferir. Avenida Ayrton Senna da Silva, 35A, quiosque do Itararé. Delivery 3013-5149. Ponte das Tribos. Se você quer algo diferente e está por dentro de tudo o que acontece em sua cidade, mande dicas, sugestões de pauta pela nossa fanpage, facebook.com/tvcom.santos. Interaja com a programação da sua TV Com. TV Com, interagindo com você. Você que gosta de uma revista, de moda e muita coisa bonita, não pode perder o meu programa Revista by Clô. Todo domingo às 18h30, com reprises às quartas-feiras às 10h30 da manhã. Te espero aqui na TV Com, canal 11 da NET. Buffet Maison Vonnoute, um novo conceito em festas. Requinte e sofisticação no mesmo espaço. Atendemos todos os tipos de eventos. Aniversários, casamentos, confraternizações e festas infantis. Venha conhecer nossos ambientes e faça seu orçamento. Buffet Maison Vonnoute, Avenida dos Bancários, 42. Acesse o site da TV Com e acompanhe a nossa transmissão em tempo real. Fique por dentro da nossa programação. TV Com, interagindo com você. Quer saber dos trabalhos realizados pelos vereadores aqui da Câmara Municipal de Santos? Então eu te convido a acompanhar o programa Bastidor, aqui pela TV Com, sempre com você, canal 11 da NET. De segunda a sexta-feira, tudo o que acontece, os trabalhos realizados, os requerimentos, os projetos de lei, tudo através do programa Bastidor. Portanto, convido a você a assistir, a acompanhar e conto com a sua audiência. Oficina Frota Venture conta com uma infraestrutura totalmente automatizada e com o que há de mais moderno em equipamentos e tecnologia, com serviços de funilaria, repintura, mecânica e eletricidade, além de oferecer diversos modelos de carros antigos para aluguel. Oficina Frota Venture, localizada na rua João Éboli, 57 em Santos. Telefone 3223-2969 ou 3221-4853. Oficina Frota Venture. Estamos de volta no TV Com Debate, nesta quinta-feira, dia 6 de março de 2014, o ano passando rapidinho, voando, já passou o carnaval. Estamos aqui com o ecologista Nelson Rodrigues e também com o advogado Dr. André Luiz, comentaristas mora do programa aqui, TV Com Debate. Esse programa que passa de segunda a sexta, das 19 às 20 horas, com reprise ou reapresentação para os madrugadores, às 2h30 da manhã. Temos várias perguntas, vamos começar aqui pelo Walter do Gonzaga. A impressão é que se tem que as autoridades não tomem atitudes, nós cidadãos de bem vamos sofrer com isso. Então ele concorda com o que vocês falaram, que passava um pouquinho, nós estamos no fiozinho para uma desordem, né? O Ricardo, um abraço para o Ricardo da Ponta da Praia. O Ricardo está bravo com o Neymar, fez 3 gols ontem, mas está bravo. O Neymar reclamou de jogar contra o Paulista no domingo de carnaval. No domingo passado. Foi aquele jogo, né, Ricardo? Que foi 3-1 para o Paulista no Pacaembu. Que estava a Marquezine lá, né? Vendo o jogo e tal. E o Neymar reclamou. Mas agora na Espanha ele não reclamou. Por que será? Então o Ricardo apontou na praia dizendo que o Neymar reclamou no Paulistão aqui do ano passado, né? Onde o Santos foi vice-campeão, de jogar no domingo. Mesmo perdendo do Paulista de 3-1... num joguinho que o Santos não jogou nada, e com a Bruna Marquezine esperando ele para cair nos seus braços na arquibancada. Mesmo assim, ele reclamou. Queria estar no camarote da cerveja, no Rio de Janeiro, né, tal. Mas, na Espanha não reclamou. Não veio aqui da hora da sua graça, no camarote do Rio. É o Ricardo, é a opinião dele, tem que ler, né? Eu acho que o Neymar, como jogador de futebol, tem crédito. É indiscutível. Então, de vez em quando, ele pode fazer umas... ele pode.
O Neymar pode tudo, porque ele... Não é porque ele era do Santos, não, é que ele é o Neymar, não adianta. O Neymar, que se fizer é alguns... O Pelé fala o que fala, um monte de bobagem, mas ele é o Pelé, então ele pode falar. Tá certo. Então, o pessoal da mesa perdoou o Neymar aqui. Tudo santista perdoou o Neymar. Se fosse a mesa com Augusto, Joaquim... Doutor Joaquim Fernandes, corintiano... Nosso amigo Manuel, doutor Família... que são todos santistas, mas se dizem corintianos, eles iam pegar no pé do Neymar. Deixa o Neymar. O Neymar, se fizer essa proporção de gol na seleção, com 27 anos ele está fazendo o mesmo número de gols que o Pelé. Eu vou Sabia ser disso? Parcial aqui, eu vou defender o doutor Joaquim, porque além dele ser meu amigo, é o corintiano mais equilibrado que eu já vi. Ele é um corintiano que ele reconhece quando o Corinthians erra. Mas o Augusto não é equilibrado, Nenhum corintiano faz isso. O Augusto então não é equilibrado, o Manuel? Mas o Augusto é palmeirense, é outra história. O Palmeirense está Palmeirense é diferente. Porque o corintiano, ele é um ser à parte. Cuidado, ele tem muito corintiano vendo isso aí. Não, não estou criticando, não. Ele tem uma característica dele. Então tem que ser analisado de uma forma diferente. E o Joaquim, ele é equilibrado, ele, quando o Corinthians erra, quando o técnico do Corinthians erra, quando o Corinthians perde porque jogou mal, ele fala, ele admite. Agora, não é a tônica dos corintianos. Já que você falou que o Augusto é palmeirense, tem o Uriel Vilas Boas aqui mandando um abraço pro Nelson, um abraço para você aqui, né? Um abraço pro Uriel também. Eu agradeço. O Uriel, que é palmeirense aí, tá em segundo. O Uriel tá louquinho para passar o Santos, mas tudo certo. Tá sempre nos assistindo. Por que não aproveitar as estruturas das escolas de samba para as comunidades brigarem por seus direitos sem partidarismo? Por que não fazer desfile das campeãs para a integração regional? Então, o Uriel quer fazer um desfile das escolas campeãs aqui na região, né? Praia Grande, Guarujá e tal. E aproveitar as estruturas das escolas de samba para as comunidades. Acho que é isso, mais ou menos. É uma ideia que já foi perseguida há um tempo atrás, acabou não dando certo, e tem uma questão de logística, né? Em se saber em qual município vai se dar esse carnaval, que há um tempo atrás foi até chamado de carnaval metropolitano, né? Que poderia ser feito e tal. Enfim, eu acho que aí vai de discutir esses interesses das escolas nos municípios e com as prefeituras, enfim, se há estrutura, se há logística, se há um financiamento para desenvolver essa ideia. André, rapidamente aí sobre as escolas. Olha, que destino das campeãs. Eu acho difícil promover um carnaval metropolitano, porque seja qual for o lugar que for escolhido, é impossível, não existe como... Deslocamento, não você tem acha? Como montar uma estrutura logística para transporte de carro alegórico. Mas no Rio também não tem. Porque o trânsito... Mas no Rio não tem essa dificuldade? Não tem escola de Niterói, não, escola do subúrbio lá de Campo Grande? Do Campo Grande para a escola de Bangu para São Paulo não são 35 quilômetros, hein? Mas já tem uma estrutura formada, o sambódromo, ele fica num local... Central, não entrei, né? no sambódromo, mas ele fica num local estratégico, ali perto do centro da cidade, quando você já sai daquele túnel, né? O túnel que liga a Zona Norte à Zona Sul, você já sai ali ao lado do sambódromo, é diferente. As oficinas são no próprio sambódromo também, né? E eles hoje em dia as oficinas maiores são no próprio Santos, sambódromo. Não é isso, Nelson? Aqui na Baixada... Dentro do sambódromo tem as oficinas lá, né? Mas é uma questão que tem fica que mais ser, fácil, né? É assim, fica difícil a gente fazer um prognóstico dessa situação se a gente não tiver aí uma discussão ampla junto com as escolas, com você os imagina prefeitos, imagina o carnaval, etc. O trânsito na Praia Grande, de São Paulo para Praia complexo. Grande, para trazer os carros alegóricos de lá, misturando com os turistas que estão chegando, não tem como. É meio complicado, mas... Infelizmente, com a estrutura de estradas e de que nós temos aqui, não é possível. Eu quero lembrar que eu sou santista, mas tenho amigos palmeirenses, corintianos e são paulinos. Quem falou corintiano é diferente é o André, hein? Porque amanhã eu vou andar lá no shopping, vou na clínica, pô, fala corintiano diferente. Não, fica preocupado, filho. Não, ele falou apanhar, que o Joaquim é um corintiano de outro planeta, ele falou, isso, né? Eu não falei isso de modo, né, pejorativo. Eu disse que o coração, o amor que o corintiano tem pelo Corinthians é uma coisa inexplicável. Acho que só amor de mãe que é maior do que o amor que o corintiano tem pelo Corinthians. E esse amor é incondicional, então ele é irracional, vamos dizer assim, é irracional, eles não pensam com a razão. E o Joaquim, repito, ele é uma pessoa razoável, extremamente razoável nessa área de Corinthians. Eu só acho que o Corinthians tem que, o Mano Menezes tem que continuar e tem que pôr passarela para ajudar.
Então passaram o Mano Menezes para deixar o Corinthians ainda mais forte, né? Entendeu? É, o Durval Capfilho, André, é uma ótima ideia que voltaram de desfile da Doroteia, na Ponta da Praia. O colunista social, nosso cirurgião dentista Durval Capfilho, chegando de viagem aí, foi descansar com a Valquíria, pegou um naviozinho, foi passear aí. Era o nosso muito divertido, Durval muito Cap. Divertido mesmo. Mandou um abraço pro Durval, meu amigo também de Facebook, estamos sempre lá conversando no Facebook. Então o Durval, ele quer que volte a Doroteia no Ponta da Praia, no Gonzaga, no centro, e deixar apenas o carnaval na Zona Oeste. Ele acha que o carnaval fixar lá na Zona Oeste, mas trazer os eventos não, aqui, esse, como foi o bairro, como foi o bairro do Boqueirão para cá. Esse sambódromo lá no, naquela avenida lá, no isso que me fugiu agora o nome, foi uma ideia genial, não prejudicou de forma alguma as escolas de samba, foi aceito por unanimidade aí das escolas, tem um acesso fácil para todo mundo, mesmo para quem mora aqui desse lado, na zona leste. Eu acho que foi uma ideia muito feliz e não atrapalha trânsito, não atrapalha inclusive a vida de ninguém e melhorou bastante o a qualidade. Lá, tudo, né? Exatamente. E melhorou também bastante a qualidade do carnaval, porque os carros alegóricos que a gente vê hoje estão começando você olha assim e fala assim, não, isso aqui já está começando a ficar em nível de São Paulo. Lógico, do Rio de Janeiro é muito difícil porque lá é o concurso, não tem como comparar. Mas está vindo gente de fora, gente de qualidade, gente de profissional, quer dizer, está profissionalizando, nós vamos conseguir chegar lá. Inclusive dentro daquela pergunta que o Uriel fez, que ele abordou o aspecto do uso daquele equipamento pela comunidade fora do carnaval, também é uma coisa que tem que ser intensificada, né, do ponto de vista cultural. Eu acho que ele mencionou a questão das escolas curso, de samba. Né? Normalmente as escolas de samba eles têm um trabalho comunitário lá nos galpões, na sede deles, eles têm. Nós temos o exemplo da Padre Paulo, que a obra do Padre Paulo que... O que nós estamos falando é de usar o espaço do sambódromo durante o ano para oficinas, tal, para tirar o jovem da rua, para tirar o jovem da rua, para evitar essas drogas, tudo isso que está entrando, porque o jovem fica sem fazer nada. Eu acho que na pergunta do Uriel ele deu essa sinalização, por isso que eu reforcei que eu acho que é uma ideia que tem que ser mantida, né? Ele falou aqui, utilização, usar as estruturas das escolas de samba para comunidades brigarem por seus direitos sem partidarismo. Ou não, seja, não, claro. Não, ele tá dizendo assim, para o invés de o jovem ficar na rua, que está sujeito a fazer uma oficina, por exemplo, aprender um ofício. O que não pode é fazer, viu, Uriel? O que não pode fazer é que foi feito lá no Rio de Janeiro, porque durante o resto do ano, a moçada não tinha o que fazer. E alguns traficantes, algumas pessoas lá inventaram e patrocinavam os bailes funk lá nas escolas de samba do Rio de Janeiro. E aquilo prosperou muito, inclusive hoje o Rio de Janeiro exporta essa música de alta qualidade. E acho que aqui na cidade de Santos poderia ser feito uma coisa mais cultural, né? Alguma coisa ligada ao esporte, à cultura, que realmente pudesse trazer algum conteúdo para a juventude ligada às escolas de samba. Então, eu só queria fazer essa ressalva, né? Aqui, no que se identificar, né? Então, a gente também pode se identificar aqui. Aqui a gente tem o seu Bira, mas vou ler aqui. Sou da torcida jovem de São Paulo e da União Imperial. Eu vi as escolas com muito desgosto, por conta das notas. Nós, a torcida, fomos declarados campeões. E depois voltaram atrás. É preciso ter muita atenção com os jurados. Deve estar falando do desfile do grupo de acesso, né? Porque a torcida jovem de São Paulo é do grupo de acesso. E depois voltar atrás, é preciso ter mais atenção com os jurados dos desfiles das Baixadas Santistas da capital. Não é justo, depois de um ano de trabalho duro nos barracões, eles fazerem isso com as escolas. Precisa-se dar mais atenção ao carnaval, a esse roubo que aconteceu com várias escolas. A gente está lendo aqui porque é opinião, mas é sempre quando não se identifica é muito complicado, né? Num programa ao vivo que a gente já está lendo tudo, a pessoa tem que se identificar. Mas, como também ela não falou nada pejorativo de ninguém, apenas a torcida jovem de São Paulo está reclamando aqui. Queria uma rápida opinião do Nelson. Quer comentar? Quer comentar, André? Eu também. Anonimato não merece. Sinto muito, mas não merece. Bom, nós estamos deixando aqui a declaração. Respeitamos, e ele deve estar chateado, e nós estamos lendo aqui já pelo menos um alívio para ele, né? Filete, o João é da Cássia, da Cássia do Boqueirão. Filete, o João Domingos Neto está pegando no pé dos artistas. Concordo com o que você disse,
tem que delimitar a área, mas como Londres existe, eles podem ficar lá. Queria saber a opinião do nosso amigo Nelson e do André Luiz, e já parabenizo o André Luiz pelo seu aniversário. Então, a Cássia do Boqueirão, Cássia, acha que o do João Domingos Neto tem que tomar, o João Domingos Neto tem que tomar um maracujá. Um abraço pro João Domingos Neto. Toma maracujá, vem mais calma aqui, que ele tá pegando o pé. Fizemos um programa aqui, Nelson e André, eu sei que vocês estão ocupados também, nem sempre vocês têm a possibilidade de ver o programa, que foi 50% e 50%. 50% não queria os quadros e 50% queria. Acha que é igual Londres, Paris, que tem que abrir mesmo e tal. E o João Domingos defende que o Gonzaga está muito... é muito travancado tal, né? Então, a Cássia diz que o João Domingos está pegando no pé e ela concorda, porque no dia eu fui mais maneiroso, falei, olha, acho que pode delimitar um espaço, fazer um espaço pequeno lá, faz um revezamento, já que é cultura tal. E aí eu queria saber a opinião do Nelson, a Cássia quer saber, e também a opinião do nosso aniversariante do dia, o André, sobre a feira de quadros do Gonzaga. Bom, pode começar, André? Longe de fazer aqui, de ser advogado de alguém, né? Mas eu fiz um programa recentemente junto com o João Domingos e nós discutimos esse assunto. Cássio, eu peço aí a autorização sua para discordar de você. Eu respeito a sua opinião, mas eu discordo. O que o João Domingos colocou e está colocando aí nesse seu pronunciamento é que seja que a coisa seja mais organizada, porque o Gonzaga é o nosso cartão postal, é um dos nossos cartões postais, né? E quem não gosta de dar uma voltinha no Gonzaga, no sábado, no domingo, passear no Gonzaga, é até gostoso você ver ali a feira de quadros, ver os bichinhos ali que estão para da ONG, para doação, só que precisa, eu acho assim, precisa, o que o João Domingos colocou aqui no dia é... No dia, pelo menos no dia que nós participamos juntos, é que haja uma organização, que seja disciplinado. Por exemplo, quando era ali naquele bulevar, era gostoso, a gente passeava ali, via os quadros. Por que tiraram daquele bulevar? Agora o bulevar tem som agora, ao vivo, é outra coisa. Quer dizer, tiraram aquela velha frase, despiram um santo para vestir outro. Então, eu acho que deveria ter uma adequação, uma organização da coisa. Eu acho que é isso que o João Domingos defende. Não é contra, não é acabar com os quadros, não é nada disso. É simplesmente organizar, delimitar o espaço e tal, né? O sol brilha, tem que brilhar para todo mundo. Então, exatamente, você não pode tirar de uns e beneficiar o outro. Mas não, tá? Pode ser uma zona geral. Então, delimitar os espaços, tal, alvará, tudo direitinho. Ninguém é contra os artistas, de forma alguma. Eu acho eu bonito, fui lá conversar eu gosto com eles, de ver. Eu fui conversar com eles, realmente não tem venda de quadros de artistas famosos. Quem tá lá, se não, é famoso, tá lá, pessoas, né? São pessoas do trabalhadoras e tal, né? Que tem aquele... Muitos sobrevivem daquilo, quer dizer, infelizmente arte, né? é a arte, não são famosos, não ficaram famosos, mas que estão ali para sobreviver, e pessoas, artistas de qualidade, o que precisa é disciplinar, simplesmente isso. Nelson, sua opinião aí sobre isso, nós temos uma coisa para passar na tela também, pegou umas fotos aí, né? Eu acho que, um abraço para o João Domingos, eu acho que é exatamente esse o espírito, né? Eu acho que, muito ao contrário, nós todos devemos ser favoráveis aos artistas da cidade, porque eu acho que a gente tem que demonstrar toda a arte que é produzida em nossa cidade. Agora, tudo com organização, com método, né, para que a gente tenha todos os espaços contemplados socialmente. Então, um abraço para o João Domingos, pessoal da arte. É só sentar, conversar, delimitar, que tudo se resolve na paz para a cidade ficar mais bonita ainda. O Nelson trouxe umas fotos aí, né? Ou você, telespectador do TV Com, envie fotos aqui para a produção da TV Com para que a gente possa passar no programa. Aquela árvore que tá danificada, aquela calçada como nós passamos ontem aqui, aquela calçada, né, só para a gente, que nós passamos ontem, que o trator estava no canal 1 lá entrando na ciclovia, destruindo a ciclovia e tal. E agora essas fotos que você colocou aí, Nelson, com Eu trouxe duas ou três fotos para exemplificar, senão a gente ocuparia muito espaço do programa. A CPFL, ela tem feito umas podas agressivas para resolver os problemas ligados aos cabos da iluminação pública, né? Eu não sei se a Prefeitura de Santos autorizou ou está autorizando a CPFL a fazer essas podas, ou se essas podas têm sido feitas à revelia da Prefeitura de Santos. Isso
E foi um exemplo que eu tirei algumas fotos, até da porta do caminhão da CPFL, tem uma foto. Olha lá, é uma empresa terceirizada pela CPFL para fazer os serviços. Então, na dúvida, né, não sabemos se tem autorização para fazer isso ou não, se foi enviado ofício, etc. Mas é uma questão que a Prefeitura de Santos, a fiscalização da Secretaria do Meio Ambiente, tem que ficar atenta para que a CPFL não acabe não destruindo árvores na cidade, e aí a culpada fica sendo a Prefeitura de Santos. Então, essa discussão tem que ser feita na cidade, né? Sei que, em breve, a Câmara Municipal vai estar discutindo a questão da arborização pública, viu, Filete, André? Vai ter uma discussão lá, porque a gente não vê a participação da Comissão de Meio Ambiente da Câmara Municipal fazer quase nada, né? Isso não é de hoje, já de muito tempo. Mas foi anunciado aí que em breve, semana que vem ou a próxima, vai se reunir a Comissão de Meio Ambiente da Câmara para discutir a questão da arborização pública e provavelmente o secretário vai estar presente lá para dar explicações. Precisa realmente disciplinar, porque se reunir e fazer um plano, porque recentemente houve um temporal grande aqui de verão, uma ventania, no canal 3, ali aquele jambolão, pé de jambolão, vários tombaram, caíram pedaços grandes, porque aquilo ali, aquelas árvores têm mais de 100 anos e muitas delas estão doentes, né? Seja pelas ervas daninhas, fungos, ervas, cupim. Tem que tratar, é um ser vivo, né? Tem que ser tratamento, né? Exatamente. Ou você trata, ou infelizmente, se não houver um diagnóstico precoce? Um diagnóstico para preservar essas árvores, que elas sejam retiradas e sejam substituídas por outras novas, né? Mas seria o fim. Porque infelizmente foram muitos anos. É uma pena. Se a árvore está lá, pô, tem agrônomo na prefeitura. É uma pena, porque é como sacrificar uma árvore de 100 anos. Tem que deixar cuidar, né? Não houve uma assistência a essas árvores. Não existe uma assistência. E aí elas foram... Agora, eu acho assim... Caiu uma árvore por uma ventania, por alguma coisa assim, pode ser até uma árvore jovem, pode acontecer isso. Acontece, né? Acontece. Fator ambiental, né? Por um fator externo, né? Externo. Houve uma ventania aí, um temporal, caiu etc. caiu luminoso há pouco tempo, caiu luminoso pode em Itaú. Pode acontecer, né, com uma árvore jovem ou uma árvore de 100 anos, as duas coisas podem acontecer. Agora, não tem uma política pública para tratar disso. Exatamente, é falta de política, né? Agora, eu acho que cada árvore é um ser vivo importante para a nossa sobrevivência como ser humano. Então, nós temos que preservar a árvore o máximo possível. Só em último caso é que a gente deve realmente fazer essa troca. Lembrar que no final do governo Papa, a empresa que fazia as podas de árvores abandonou, né? E ficou sem licitação. E depois, na retomada do Paulo Barbosa, a Terracon se capacitou e está fazendo, mas... já tem muita coisa em atraso, né? Agora, a CPFL é aquele negócio. Eu acho que podia ter um esforço, sei que é difícil, né? Mas ir com os agrônomos da prefeitura, que são competentes, para ver isso, né? Não adianta, por exemplo, mandar um funcionário da CPFL tratar de um cachorro. Não, mas a vai o veterinário junto lá e ajuda. Porque senão eles vão fazer aquilo de qualquer jeito, e tem época certa, tem local certo, e quem conhece isso é um agrônomo. E na prefeitura nós temos uma pleia de excelentes agrônomos. Mas tem que fazer um sincronismo, né, Nelson? Porque senão fica uma confusão, e né? E a própria empresa tem que ter. Daqui a pouco ela prestando um serviço público, ela tem que se submeter. Que ela, né? Ela lida com as árvores, porque as árvores realmente, às vezes, colocam. Na minha rua, por exemplo, tem lá um pedaço ali, tem um chapéu de sol e uma outra árvore que eu não me recordo agora o nome, que elas estão ameaçando a fiação. E eu fico, às vezes, até a fiação do meu prédio, onde eu moro. Mas eu fico receoso de chamar porque eles podem destruir essa árvore. Exatamente. Agora, a própria CPFL tem que ter agrônomos também, porque eles lidam com isso, é um serviço público, como eu disse, e eles têm que trabalhar com essa hipótese. Então eles têm que ter um agrônomo, se tem, eu acho que eles têm até o direito de resposta aí, de entrar em contato com o programa e dizer, olha, nós temos tantos agrônomos. Agora,
Tem que disciplinar isso aí, porque a gente vê, às vezes, eles destroem. Mas ninguém tem resposta por quê, André? Infelizmente, eles destroem. Tem resposta por quê? Nós estamos falando que tem excelentes agrônomos, é que tem que atuar. Não, porque você falou na prefeitura, mas eu estou falando a CPFL tem que ter funcionário dela. Não, mas a CPFL não deve ter agrônomo lá. Mas tem que ter. Se está mexendo com planta, né? Mas tem que ter, porque eles lidam com a agrônomo. Mas realmente aí eles têm que ter. Mas na prefeitura nós estamos elogiando, só que realmente a cidade é muito grande. Estou nem falando da prefeitura, mas... No dia que eu tirei essas fotos, não tinha nenhum engenheiro agrônomo lá. Se tinha, passou e foi embora. Eles têm que ter. Eu acho que eles têm que ter para acompanhar e dar um laudo e se responsabilizar por isso. Não é só da prefeitura, não, a responsabilidade. A nível do Gonzaga, gostaria que vocês comentassem o crescimento da comercialização de seguros pelos bancos. Isso é um absurdo. É que saiu matéria numa das revistas semanais, acho que a Nívia está falando sobre isso, que eu tive que os bancos estão, 60% dos seguros de carro, automóveis, estão pelos bancos. E a gente sabe que com o pessoal de seguro é mais fácil, né? Temos um minuto aí, o pessoal já está querendo que o Nelson respondesse rapidinho. Os bancos estão tomando lugar dos securitários, né? A única coisa que eu vejo de errado nisso é quando o banco impõe, né, ao cliente, para alguns serviços, a obrigação de obter um seguro. E aí é uma ilegalidade, né? Então as pessoas têm que refutar isso completamente. A Marcela do Gonzaga... A Nídia do Gonzaga manda um abraço pro André Luiz e quer saber onde que o Nelson pulou o carnaval. Rapidinho, Nelson. Quem quer saber? A Nídia do Gonzaga. Ó, Nídia, realmente nesse carnaval eu não pulei, eu descansei. Não estava com o Augusto lá no... Não, com o nosso presidente, lá na Sapucaí? Foi ver um show, inclusive, no domingo, um show dos Beatles, né? Tranquilo, sossegado. Rock and roll, carnaval rock and roll. Carnaval rock and roll do Nelson. Tem uma casa de shows aqui no Gonzaga que recebeu um pessoal de São Paulo, fez lá show bonito. Fui ao cinema ver alguns filmes excelentes. Um carnaval alternativo, Nívia. Deu atenção para a namorada, então, Nelson? Atenção a quem a gente tem que dar atenção. Tá certo. Tranquilo. Tá certo. E a Marcela, é um absurdo os caminhoneiros que passam fome no cais. A presidente investe em Cuba e não investe daqui. O Nelson deveria ter sido prefeito. Estamos no final do programa. A Marcela do Gonzaga, sua fã, Nelson. Muito obrigado, Marcela. Entre em contato com a gente no Facebook. Facebook do Nelson Rodrigues. Aí o Facebook que bomba aí em Santos, né? O do André também. André, boa noite. Obrigado por ter vindo ao programa. Você que sempre é uma companhia excelente aqui nas noites de... Boa noite. Eu queria agradecer o pessoal da produção, que me fez uma festinha surpresa, ganhei um bolo, viu Filete? Você tá vai bom. Ter que exigir um bolo agora do pessoal. Não, ganhei um pô. Bolinho, um parabéns aí de surpresa. Você queria merece. Agradecer o pessoal e agradecer mais uma vez pelo convite. Nelson, boa noite. Manda um abraço pro meu filho Pedro também, que está vendo. Foi um prazer fazer o programa pela primeira vez com o Nelson aqui na bancada. Manda um abraço pro meu filho Pedro, que está nos estúdios aqui da TV Com. E o Nelson também. Nelson aí é sua fã, a Marcela, que quer que você seja prefeito, Nelson. Quem sabe um dia, né? Boa noite pro André, foi um prazer enorme. O bolo estava delicioso, viu, André? Muito obrigado pelo bolo, estava delicioso. Boa noite ao Filete. Boa noite ao filhote aí do Filete, presente aqui nos nossos estúdios, acompanhando o programa. Boa noite a todos os telespectadores da TV Com, que sempre prestigiam o programa. Vamos com Deus, fiquem com Deus, boa noite, muito obrigado.